cego morreu. E essa peste anda morrendo. Olá amigos, é uma grande alegria poder reencontrá-los. Mais uma vez estamos juntos, com a mesma intenção de sempre, em privilegiar nossa cultura, colocar em voga nossos costumes e frisar que nada pode ser mais importante para o nordestino do que orgulhar-se de sua própria identidade. Comunicamos que o nosso trabalho não possui um caráter jornalístico, mas sim preferencialmente histórico, científico, sobretudo sem nenhum tipo de fim lucrativo, e todos aqueles que participam do documentário cedendo suas imagens e depoimentos o fizeram de bom grado, única e exclusivamente em prol do tema. E hoje a nossa missão é muito mais do que nobre, pois tentaremos fazer uma reparação histórica para com uma das figuras mais importantes ao que refere-se o combate ao cangaceirismo no Nordeste. Iremos fazer um apanhado geral sobre a vida de João Bezerra da Silva, esse pernambucano de origem humilde, nascido no dia 24 de junho de 1898 e que anos mais tarde entraria de maneira incisiva para a história do Brasil como sendo o comandante-maior da volante policial alagoana, que no famoso combate da Grota do Angico, ocorrido no dia 28 de julho de 1938, pôs fim à Era Lampião. Porém, senhores, antes de propriamente iniciarmos a nossa saga, entendemos que o momento sugira uma pergunta mais do que oportuna. Por que os escritores, em sua grande maioria, preferem enfatizar as façanhas cometidas por Lampião ao invés de enaltecerem o trabalho árduo dos valorosos militares que se propunham a combater aqueles que estavam à margem da lei? Ninguém melhor para nos responder isso do que o historiador
Ângelo Osmiro Barreto, indubitavelmente um dos maiores pesquisadores da atualidade, inclusive possuindo em seu acervo particular o maior número de livros do cangaço no Brasil, chegando à incrível marca de mais de 700 exemplares em sua biblioteca. Bem, na verdade é o seguinte, isso se deu por conta de uma certa glamorização na figura do cangaceiro. Principalmente a partir da década de 60, quando escritores com tendência de esquerda publicaram livros tentando transformar a figura de Lampião, ou cangaceiro, Lampião em especial, numa espécie de herói, ou seja, uma espécie de Robin Hood do sertão, aquele que roubava do rico para dar aos pobres. Isso fez com que a figura da volante, do policial, ficasse em segundo plano. O cangaceiro é que foi a evidência, ficou em evidência, no caso, nas publicações de livros e principalmente na literatura de cordel, que colaborou decisivamente com essa glamorização da figura do cangaceiro. Quando nós sabemos que no universo de centenas de livros que tratam do cangaço, uma mínima parte fala das volantes. E esses livros que falam das volantes, geralmente, ou quase que na totalidade, são escritos por ex-volantes. Nós poderíamos citar aqui o Canto do Acauã, que não foi escrito por um ex-volante, mas por um descendente de volantes. O livro do Tenente João Gomes de Lira. E o livro principalmente o livro do Tenente João Bezerra, que não poderíamos deixar de citar aqui, que são, num universo de centenas de livros, talvez nós não venhamos encontrar aí, no máximo, estourando 10 livros que tem a figura do volante, ou de um volante em especial, como a figura central desse livro. Isso, como eu falei anteriormente, dá-se por conta da figura do cangaceiro ter estado sempre mais em evidência. Ok, gente. Após termos acompanhado a opinião embasada do pesquisador Ângelo Osmiro, daremos início agora ao nosso relato histórico sobre toda a vida de João Bezerra da Silva. Obviamente, partiremos do princípio, referindo-nos à sua árvore genealógica. Quem foram seus pais, seus irmãos? Qual o local exato que ele nasceu? Será que a informação de que ele era primo de Antônio Silvino procede? E quem ficará a cargo de nos contar tudo sobre isso é o senhor Paulo Brito, filho mais novo de João Bezerra, nascido no dia 16 de março de 1951, quando na época seu pai era delegado do município alagoano de São José da Laje. Paulo hoje reside em Recife, é casado, pai de 3 filhos, funcionário público estadual, administrador de empresas e, mantendo a tradição paterna, também faz parte da maçonaria. Olha, de papai, com relação à família dele, nós conhecemos pouco. Quer dizer que o que eu sei de papai é com relação à mãe, né, dona Marcolina, o pai era Henrique Bezerra da Silva e que ele teve 6 irmãos. 4 homens e 2 mulheres, e que são oriundos do interior de Pernambuco. Ele nasceu em Serra da Colônia, como ele mesmo cita nas suas memórias, em Serra da Colônia, isso em Afogados da Engazeira. E depois nós recebemos parentes deles vindo de lá, de Afogados da Engazeira, mas nós nunca tivemos lá pesquisando, buscando informações com relação ao local e a familiares de lá. O que a gente sabe é que ele era primo segundo de Antônio Silvino, que era também daquela região, e que ele aprendeu a atirar com Antônio Silvino, que isso mesmo ele relata. Ainda na adolescência,
Após uma pequena desavença ocorrida com seu pai, João Bezerra decide deixar o sertão pernambucano e segue em busca de novos ares até a capital, no caso Recife, onde desde cedo já demonstrava todo o seu espírito aventureiro. Ele era muito obediente ao pai, mas também ele era um menino de uma personalidade muito forte. Quer dizer, nós temos casos diversos assim que denota o quanto ele tinha uma personalidade assim já bem talhada. Ele, por exemplo, meu avô proibiu ele de namorar com uma menina, uma mocinha de lá, e um determinado dia esse meu avô flagrou ele namorando com essa moça, essa jovem. Então meu avô deu uma surra nele por conta disso, mas ele não chorou. Ele estava na presença da moça, ele não chorou. Meu avô se achou afrontado por ele não ter chorado e deu outra surra em seguida. Ele também não chorou nessa segunda surra, mas ele achou que essa segunda surra foi uma desmoralização, que o pai estava querendo desmoralizar ele. Aí ele não aceitou, ele acatou a primeira, mas a segunda ele não acatou. Aí se dirigiu à mãe dele pedindo 100 mil réis, que disse que ia embora de casa, porque o pai dele queria desmoralizar ele, e que ela desse os 100 mil réis. Se ela desse, ele voltaria com um ano. E se caso ela não desse, ele ia embora e não voltaria mais. Aí a mãe chorando dá esses 100 mil réis e ele viaja para Recife, 380 quilômetros de distância para aqui, para a capital. Ele vem a pé, de qualquer forma. Ele começa a trabalhar aqui como sentador de dormente e conheceu um amigo dele, Severo. E esse rapaz ficou muito amigo dele. Depois ele volta pela segunda vez para a casa dele e monta um negócio lá. Mas lá uma pessoa ficou mal satisfeita, porque ele começou a progredir e tudo mais, e fazer festa lá nos finais de semana. E essa pessoa, como era uma pessoa importante na época ali, fazendeiro, filho de fazendeiro importante, ficou com raiva dele e terminou se viciando uma sobrinha dele. E quando ele prestou essa desvirginação a essa jovem, esse amigo dele ficou muito questionando porque ele não tomaria uma atitude, até que ele, já cansado desses questionamentos, terminou tomando uma atitude contra essa pessoa que desvirginou a prima dele, que foi o motivo da segunda saída dele, indo para Paraíba trabalhar com o coronel Zé Pereira. Ele foi para lá, para Paraíba, já eu acho que não, como que também se proteger com uma pessoa importante, que era o coronel Zé Pereira de Princesa. E estando lá na Paraíba, trabalhando com ele, existia essa onça, que era uma onça que estava dizimando os animais lá naquela região. E ela já estava muito conhecida. Inclusive, os proprietários da região já estavam pagando para quem conseguisse matar a onça. Diz que dava ovelha, gado, tudo para que matasse a onça. E por coincidência, ele estava caçando mocó e encontrou-se com a onça. A onça quis pegar ele. Pulou em cima dele, ele desvencilhou-se, ela caiu num precipício. Quando ele atirou nela, que quebrou um braço, um lado direito dela, ela atirou com a espingarda e quebrou. Ela caiu nesse precipício, morrendo e em função desse braço quebrado. Aí ele acabou de matar, aí depois cortou a pata da onça e ficou com essa pata da onça. E em todo canto que ele mostrava e as pessoas, aí ele recebia justamente aqueles presentes que os fazendeiros propuseram para que matasse essa onça. Então ele ficou com o crédito de matador de onça e principalmente essa grande onça que estava lá de cima, matando inclusive pessoas. Quando nos propomos a pesquisar o tema, logo observamos algumas peculiaridades, principalmente em relação aos combatentes. E isso fica bem evidente quando observamos que alguns militares tiveram que deixar seus estados de origem e partiram para trabalhar em outras localidades. Podemos tomar como exemplo figuras tenazes em relação à perseguição ao cangaceirismo, como Zé Rufino e Odilon Flor, oriundos de Pernambuco, tiveram que acabar indo trabalhar na Bahia. E com João Bezerra isso não foi diferente, pois ele
a partir do momento em que percebe que sua vocação realmente seria adentrar ao serviço militar, resolve deixar sua terra natal e parte para Alagoas, onde lá ingressa na Polícia Militar daquele estado. Eu acredito, ele em nenhum momento assim, ele relata precisamente com as suas razões. Mas já que ele, como pernambucano, ele foi procurar refúgio na Paraíba, com Zé Pereira, aí o pai dele depois, em seguida, chega com o que conseguiu vender, das posses que ele conseguiu em função desse período que ele passou lá na propriedade deles, ele foi para Maceió, já eu acho que para sair daqui do estado de Pernambuco, onde houve essa desavença no interior, aí ele achou mais aconselhável, acredito eu, que ir para um estado vizinho, para Alagoas, e não ficar aqui em Pernambuco. Eu acho que já foi em função desse problema que ele teve inicialmente aqui em Pernambuco. O pai dele o conduziu, né, até Alagoas, até Maceió, e ele entrou porque ele já tinha também uma afinidade por essa vida assim, que a polícia militar oferecia, né? Essa vida de acontecimentos, prisões, ele gostava, ele era uma pessoa assim, de uma certa forma, que tinha aquele espírito aventureiro. E, indo para Alagoas, aí ele entrou por um período em 1919. Em seguida cumpriu esses 2 anos e depois entra em definitivo em 1922 e aí segue carreira normal na Polícia Militar. O combate ao banditismo iniciou-se logo quando ele entrou para a polícia, ele foi prender um marginal. Né? Ele foi prender um marginal, foi a primeira volante, foi o primeiro teste de fogo dele. E ele conseguiu prender esse marginal, porque eles estavam cercando a casa do marginal para que de manhã cedo logo fosse feita a prisão, mas à noite ele precisou sair para fazer um serviço. Aí quando saiu, viu lá, ao amanhecer um vulto coberto lá. Aí viu umas armas próximas à árvore que esse vulto estava, ele afastou o armamento, pulou em cima daquelas cobertas, viu que eram 2 pessoas, aí ele segurou uma e gritou para os companheiros vieram, prenderam aquela segunda pessoa, e a pessoa que ele prendeu foi justamente a mulher do bandido. O bandido foi preso pelos colegas, ele estava agarrado com a mulher do bandido. Então aí começa a persiga dele ao banditismo. Mas o banditismo, de uma maneira geral... Não era cagaceiro. Não era cagaceiro. Ele foi ser a principal ordenança, cabe a ordenança do governador, e depois ele passou a ser delegado em várias cidades. Ele foi delegado, nomeado delegado 12 vezes, e com muitas missões dadas pelos comandantes, pela maneira que ele desempenhava essas missões, prendendo até, inclusive, vamos dizer, coronéis da época, aqueles coronéis que não eram coronéis da Força Militar, mas ele teve missões para prender pessoas assim desse quilate, porque as pessoas sabiam a maneira dele agir. E ele concomitantemente, nessas funções de delegado em várias cidades, aí ele começou a perseguir o banditismo, o cangaceirismo, porque o banditismo era uma coisa também que existia em grande quantidade, pessoas que eram assaltadas e retirado o couro da cara para que as pessoas não identificassem, e crimes de morte e tudo mais. Quer dizer que ele já era, na condição de delegado, ele fazia todas essas incursões para prender essas pessoas de ladrão de cavalo, de assassino, de todo tipo de gente, e ao mesmo tempo que perseguia os cangaceiros. Já estabelecido profissionalmente em Alagoas, João Bezerra conhece aquela que viria a ser sua futura esposa, cujos quais conviveriam por 35 anos. Seu nome, Cira Brito, neta do famoso coronel Antônio José de Brito, filha da senhora Emiliana Gomes de Brito e do senhor Francisco Correia de Brito. Vejamos agora como se deu o início do namoro, como aconteceu o casamento. E quem irá nos relatar tudo sobre isso é a própria senhora Cira Brito, que no ano de 2001 protagonizou o documentário
a dama sertaneja que enfrentou o cangaço, produzido por sua nora, a senhora Anne Ranzan. O que veremos agora, senhores, trata-se de uma preciosidade histórica, um documento jamais exibido publicamente, onde a família venha nos ceder gentilmente para que possamos apreciá-lo. O namoro e o casamento. Certa vez eu estava na calçada, brincando de bonecas, quando um soldado disse assim: menina, cadê sua tia? Cadê Dona Zezé? Eu disse: minha tia está aí. Ele disse: venha que eu quero falar com ela. Eu disse: a porta está fechada. Ele disse: mas deixa que eu lhe subo na janela. Aí me pegou pela cintura e botou em cima da janela da casa da tia Zezé. Eu pulei para dentro, chamar a tia Zezé. De outra vez, ele chegou na casa do Pai Nosso, me chamou e pediu água. Eu fui e disse: minha avó, aí tem um soldado antipático, está pedindo água. Aí minha avó mandou levar água para ele. Esse soldado era Bezerra, mas eu só chamava ele de soldado, porque ele estava fardado, né? Até que o tempo passou e ele me pediu em casamento ao meu avô. O Pai Nosso me chamou e disse: Cira, o tenente está pedindo você em casamento. Você quer? Eu disse: quero. Sem refletir, não pensei, imediatamente disse: quero. Aí o Pai Nosso disse: Ave Maria, ela não deixou não eu terminar a frase. Foi assim que eu noivei com o Bezerra, foi assim que eu namorei com ele. Eu não sabia o que era namorar. Foi uma festa tão grande. Muita gente, muitos convidados. Bezerra também tinha muitos amigos, colegas, né? E foram todos. Depois de enfeitarem a boneca, eu não sei lhe dizer como eu me sentia. Era um sentimento que ninguém pode descrever. Houve o casamento, eu voltei para a casa de Pai Nosso. Bezerra foi com os amigos para a fazenda de papai, que era onde papai morava. E meu avô, Pai Nosso, não me deixou ir. Eu fiquei em casa com as tias e a avó. E então a festa foi lá na fazenda. Em setembro de 1936, João Bezerra, em mais um ato de bravura, após travar ferrenho combate contra um grupo de cangaceiros, consegue aprisionar a cangaceira Inacinha, companheira do temido e sanguinário cangaceiro Gato. Porém, mal sabia ele que isso geraria uma retaliação imediata, pois, na intenção de prestar os primeiros socorros para a cangaceira que encontrava-se baleada, sobretudo grávida, segue para Delmiro Gouveia, onde lá, possivelmente, teria o melhor atendimento médico. Entretanto, o cangaceiro Gato consegue convencer seus principais companheiros de bando, no caso, Curisco e Virgínio, e, de maneira ensandecida e furiosa, invade a cidade de Piranhas na intenção de resgatar sua companheira. Quando o papai saiu, sabendo da localidade onde o Gato estava, aí ele saiu, fez esse combate com o Gato, e durante o combate a Inacinha saiu ferida. Ela estava grávida, já nos últimos meses de gravidez, e ela foi ferida nas nádegas. E
cangaceiro, o objetivo do papai era prender os cangaceiros. Se, por coincidência, a pessoa morria, mas o que ele pudesse fazer para prender, prender. Em diversos casos de combate dele, ele traz o cangaceiro preso. Traz o cangaceiro preso. A Inacinha, ela estava com vida e grávida. Então, ele prendeu a Inacinha, saiu para procurar socorro para ela, para que tratamento. Como Piranhas era uma cidade que não oferecia essas condições em função do estado de gravidez dela, ele se desloca também para Delmiro Gouveia. Aí se ausenta de Piranhas. O Gato, sabendo que a sede dele era em Piranhas, e acreditando que a Inacinha ainda estivesse em Piranhas, aí ele se dirige para Piranhas. Não só o Gato, como também o Curisco, que é uma pessoa de realce dentro do cangaço, Curisco, e o Virgínio, que era o cunhado de Lampião, conhecido como Moderno. Quer dizer que eram três grupos, Curisco, Gato e Virgínio. E o Virgínio, o Curisco, o Gato, que era muito perigoso, já saiu matando gente no percurso até Piranhas. Inclusive, tem um fato que ninguém conhece, é que um senhor que ele encontrou nesse percurso, estava cortando lenha, ele matou e cortou o camarada todinho de machado. Essa senhora depois botou os restos mortais do marido dentro do saco, levou para Piranhas, para papai, e pediu vingança ao marido dela, que o Gato havia morto. Quando o papai chega com o Lampião morto em Piranhas, em 38, ela vai até a casa dele e beija os pés de papai, dizendo que papai vingou o marido dela. Então o Gato, quando chegou em Piranhas também, fez uma série de assassinatos. Inclusive parentes nossos foram mortos lá, o prefeito escapou milagrosamente e quando ela viu os bandidos chegando na cidade, que ela pensou que era volante, ela saiu para fora da casa, aí viu o cangaceiro de frente à casa dela e retrocedeu. Quando foi retroceder, foi fechar a porta, ele disse, não fecha a porta não que morre. Eu vi um tiro. Que eles na entrada da cidade atiraram. Eu pensei que fosse bezerra. Aí saí correndo para a calçada. Quando eu cheguei na calçada, uma prima minha disse, Cira, entre que são os cangaceiros. Mas um cangaceiro estava emboscado por trás do pé de gameleiro. Era um gameleiro que tinha em frente de nossa casa. Aliás, da casa de Pai Nosso. Eu vi o cagaceiro, então eu entrei recuando, fazendo como caranguejo, que anda de costas, né? Eu, com medo dos cangaceiros, andei de costas. Entrei em casa. Não pude fechar a casa que gritava, não feche que morre. Eu então fui para a janela e apanhei um rifle que tinha junto da janela. Um rifle surdo. Conhece? Esse rifle detona e você não escuta. Depois, um cidadão atirou da serra para dentro da cidade. Eles então atribuíram que aquele tiro que vinha de fora era bezerra que vinha chegando. Aí correram. Antes de tratarmos do tema principal do nosso documentário, que indubitavelmente refere-se ao combate do Angico, nunca é demais lembrar que João Bezerra não chegara até esse momento de modo aleatório, pois sabemos que à época as promoções em relação aos militares davam-se através de atos de bravura, e com ele isso não foi diferente. Sem contar que o mesmo participara de inúmeras revoluções país afora. As promoções de papai sempre foram por bravura e merecimento, e ele já, nessa época, com relação a 1938 de combate de Angicos, ele já trazia um conhecimento, porque ele já havia sido delegado em 9 cidades, como delegado depois também com muitas missões
do dado pelo Estado-Maior, que eram missões especiais, e como também participou de três revoluções fora do Estado. A revolução que ele saiu em 25, com a dentro da coluna Prestes, depois teve a revolução de 1930, que foi a deposição de Osso Luiz, e a de 32, que ele foi para o Estado de São Paulo, que foi a revolução constitucionalista. Chegamos ao momento crucial do nosso trabalho, pois, inegavelmente, nada aguça mais a curiosidade daqueles que se propõem estudar o tema cangaço do que o combate do Angico. Possivelmente, muitos dos mistérios que ainda insistem em rondar os acontecimentos jamais serão esclarecidos e, obviamente, fica impossível tentar dirimir todas as dúvidas, porém, as principais serão abordadas, como por exemplo, qual a hora exata em que a Volante parte de Piranhas em direção à Fazenda Remanso na intenção de prender o coiteiro Pedro de Cândido? No momento em que inicia-se o combate, havia ou não visibilidade? Maria Bonita teria sido realmente decapitada ainda com vida? O tiro fatal que abateu o Rei do Cangaço teria sido disparado pelo soldado Noratinho? Entendemos que nada é mais contundente do que os relatos daqueles que foram os partícipes desse famoso episódio. O que o coronel dizia a amigos e familiares quando referia-se àquela fatídica madrugada do dia 28 de julho de 1938? Eu tenho alguns horários que é o que foi mais comentado e que papai fazia referência, mas eu só sei o seguinte, que de Piranhas até o Angico demandou muito tempo. Primeiro porque descer o São Francisco com canoas ajojadas, amarradas, de esse contato com o coiteiro, atravessar o rio que não é estreito, chegar na casa do Durval, conversar com o Durval e subir aqueles caminhos à noite, no escuro, no orvalhado, no orvalho, que era uma época que não estava seca de tudo. E a informação que eu tenho é o seguinte, que papai saiu em torno de 19 horas de Piranhas e que chegou no Angico ao amanhecer. Ao amanhecer. Agora, todo esse acontecimento requer uma adrenalina muito grande, até para quem é o comandante responsável por todo aquele evento, que ele não sabe qual vai ser o desenlace ali, quer dizer, quem vai morrer, que ele até mesmo disse, que olhou para trás e viu os soldados e se questionou, qual desses caipora vão ficar aqui, inclusive ele. Aí nesse momento ele desce com as canoas até a propriedade lá do Pedro, manda chamá-lo, porque nisso tudo existe uma infinidade de detalhes, inclusive os detalhes são justamente os detalhes que as pessoas se apegam mais. Mas se a gente for falar aqui em todos os detalhezinhos, se torna longo. E por isso também que no livro dele, ele não relata. No livro dele, ele inclusive diz que mandei buscar o coiteiro veio. Mas não foi bem assim. Ele está relatando, mas de uma forma muito sucinta o que aconteceu. Quer dizer, todos os acontecimentos, desde o receio, desde a saída dele para Delmiro e a vinda, tiveram uma série de acontecimentos, encontro dele com outros coiteiros, a confirmação da informação, se o que esse disse para a mamãe estava correto, se aquilo que estava dizendo, porque ele também corria o risco, que outros coiteiros ali já haviam dito para ele, dele ser atacado por Lampião, dele ser levado para uma armadilha junto a Lampião. Então ele não estava sabendo naquele momento se ele estava indo para um combate que Lampião desconhecia ou se Lampião já estava esperando ele para ser dizimada a tropa dele. Então ele tinha que se cercar com o maior número de informações. Então o coiteiro
Não, a princípio não vem, depois ele manda mais outros, outras pessoas, outros soldados buscarem ele, já acreditando que o coiteiro tenha fugido, mas por sorte o coiteiro não fugiu, aí teve até a sua presença. Nesse encontro dele com o coiteiro também existe uma série de detalhes, existe uma série de colocações feitas por outras pessoas, que as pessoas, no caso, distorcem os detalhes e que eu não posso, no caso, vamos dizer, narrar agora. Eu só sei que papai foi quem forçou o coiteiro com um punhal nas costelas dele, fazendo com que, vamos dizer, entrou na costela, levantou, passou por cima da outra e ficou nessa posição com a costela do coiteiro arqueada. Aí o coiteiro viu que não tinha alternativa, aí relatou o que sabia e eles atravessaram o rio, foram até a casa do Durval, então, por indicação do próprio Pedro, ele com o Chico Ferreira. Lá na presença de Chico Ferreira existem colocações com relação ao telegrama de Lucena, colocações com relação a Chico Ferreira, que precisam, que, quer dizer, que eu tenho o conhecimento dessas informações, o que realmente aconteceu naquele momento ali, mas que se torna longo também dizer. Porque, inclusive, o telegrama que ele leu para lá, para o Durval, que ele disse o telegrama de Lucena, não era o telegrama de Lucena. Lucena nunca passou telegrama para ele. O telegrama era o mesmo telegrama que ele havia passado para ele em Piranha. Agora, ele, como o rapaz não leu ou não sabia ler, aí ele leu o telegrama e leu a sua redação. E que dizia o seguinte, que ele estava fazendo aquilo com o coiteiro porque ele estava sendo obrigado, porque Lucena estava forçando ele. Isso era uma maneira estratégica dele de nos ficar mal perante aquela pessoa. Perante aquela pessoa. Então, era uma maneira de atenuar, porque até ali ele estava indo para o combate. Então, o que tinha dali até o combate, ele ainda não sabia como ia ser o combate. Então, tem que estar bem com o coiteiro. Então, aquele relato, não houve, nunca houve um telegrama de Lucena cobrando nada de João Bezerra. Primeiro, pelo relacionamento de amizade, de confiança mútua, pelo relacionamento de parentesco, também, que ele era casado com a prima de minha mãe, e que eles eram muito próximos. A troca de relacionamento, de correspondência de minha mãe com a esposa de Lucena é muito grande. Eu tenho muitas cartas e todas as fotografias de Lucena para papai são muito afetuosas. Então, Lucena nunca cobrou porque sabia o estilo do papai trabalhar. Não precisava cobrar. Aí dali ele sai até o morro e quando chega lá em cima, ele faz a distribuição da tropa. Dizendo por onde é que Antônio Ferreira ia, ou Chico Ferreira ia, por onde é que ele ia, divide a quantidade de pessoas e muita coisa se desenvolve ali naquele momento para aquele objetivo. Ele jamais esperou aquele acontecimento, poderia até, em vez de 11, ter morrido até bem mais cangaceiros, porque ele estava muito bem calçado estrategicamente, com 4 metralhadoras, com soldados extremamente valentes e motivados. E motivados, quer dizer que ali era para ter escapado muito pouca gente. Mas, no entanto, como gerou aquele ambiente que ninguém mais, de uma certa forma, se entendia em função da fumaça que ocorreu das metralhadoras, que a metralhadora dele não parava, inclusive, mas ela era sempre alimentada por um soldado que estava com ele, toda vez que ele acabava de dar uma rajada, o camarada imediato já botava outro pente ali. Então, quer dizer que 11 para agir foi até pouco. Foi um assalto, foi um ataque que o pessoal diz assim, ali foi um combate e nunca um massacre. Por que todos os outros combates foram combates e só aquele ali foi massacre? Por que quando as os cangaceiros mataram 40, 50, como o combate que eu esqueci de em Pernambuco, o maior combate que teve em Pernambuco. Serra Grande, combate de Serra Grande, que era quase 300 militares contra uns 70 cangaceiros e morreu aquela quantidade de gente que morreu de Serra Grande. Não foi, continua recebendo o nome de combate. Quer dizer, como é que você diz? A pessoa dizer que aquilo ali foi massacre, não foi. Foi um combate como todos os outros que eu não esperava. Em nenhum momento, o papai fez referência com relação a se ela foi degolada já morta ou se ela foi degolada ainda estando em vida.
Ele, durante o combate, ele ouviu a voz de Maria Bonita, inclusive ela se reportando a Luiz Pedro e tudo mais. Eu estive também em visita a Antônio Jacó, fiz questão de ir lá a Pires do Rio, em Goiás. Tenho sete CDs gravados com ele, que eu passei o dia inteiro conversando com ele. Foi uma surpresa muito grande, que ele inclusive disse que foi a maior surpresa da vida dele. Pediu por 3 vezes para parar, para respirar, coitado, dado a emoção da minha presença lá em Pires do Rio com ele. E ouvi também colocações da parte dele, e existem colocações de diversas pessoas dizendo uma série de coisas. Então eu não posso precisar aí que se ela estava viva ou se já estava morta. Inclusive um cangaceiro naquele momento, que estava ferido, praticamente morto, porque foi atingido por uma rajada de metralhadora, quer dizer, via-se que ele não tinha mais condição de sobreviver, manteve um contato com o papai, em que ele disse muitos desaforos, desacatou muito a figura do papai, e ele chegou, falando na mãe e tudo mais, e ele chegou e disse: eu pensei que você fosse uma pessoa que tivesse uma índole que desse para salvar, mas infelizmente você é isso que você é mesmo. Aí saiu e o de perto, quer dizer, não o protegeu, e ele foi morto. Mas todos os bandidos que em combate com o João Bezerra, que tiveram ferimentos que havia condição de ser salvo, a própria Inacinha, quando estava ferida e grave e tudo mais, ela não foi morta nem decapitada. Ele procurou um meio que tivesse mais condições médicas para dar atendimento de saúde a ela. Não, eu não tenho esse conhecimento, não. Eu tenho essas informações dadas por Antônio Jacó, que também, vamos dizer, não havia como precisar naquele momento quem, no caso, poderia ter atirado pela primeira vez assim, e o causador da morte de Lampião. Eu realmente não tenho como afirmar, que eu não tenho esse conhecimento. Quando eu vi surgir no São Francisco um ponto escuro, aí todo mundo da cidade de Querência se reuniu para uma coisa ou outra que surgisse, né? Uns armados, outros desarmados. E fomos aguardar. Eu disse para um rapazinho que trabalhava para mim, Josias. Eu disse: Josias, você vai lá para a margem do rio. Quando se aproximar a canoa, você diz quem é, para eu me preparar para receber Chico Bezerra e Lampião. Meu coração não tinha lugar para ficar. Ora, meu coração batia lentamente. Eu me revestia de coragem. Outra hora, acabávamos as forças e eu só via Lampião dentro de mim. Que imagem terrível de Lampião. Quando Josias volta, disse: Dona Cira, é o tenente Bezerra. E ele vem trazendo Lampião morto. Eu senti dentro de mim um mesclado de sentimentos. Alegria, pena, Lampião ter recebido uma morte que ele não esperava tão cedo, né? Quando o Bezerra chegou, disse: minha filha, eu trouxe o cego morto. Ele chamava com Lampião o cego, e Lampião chamava Bezerra o cocujo. Aí chegou a volante, um quadro trazendo cabeças dos cangaceiros. 11 cabeças e um corpo. O corpo era do soldado
Adriano, que morreu no combate. Ele trouxe as camisas porque era difícil transpor aquelas 11 cabeças. Ele tinha que trazer 11 corpos, mas eles cortaram as cabeças porque era difícil, muito difícil, quase impossível transportar de Angicos para a margem do São Francisco, para entomarem a canoas e trazerem para Piranhas. Foi terrível. Eu ainda hoje sinto a emoção de quando vi as cabeças. É difícil explicar, que é um sentimento tão profundo. Obviamente, a repercussão em relação à morte de Lampião foi imensa, não limitando-se apenas em âmbito nacional, pois virou notícia mundo afora, transpondo as fronteiras do país, fazendo com que João Bezerra tenha recebido inúmeras honrarias. E talvez a maior delas tenha sido o famoso encontro ocorrido com o presidente Getúlio Vargas, que, aliás, não limitou-se apenas aos salões nobres do Palácio do Catete, pois ocorreu também em uma chácara em Petrópolis, região serrana do Rio de Janeiro. A morte de Lampião, desde o primeiro momento, ela foi de uma repercussão muito grande. Primeiro começou logo com o pessoal da vizinhança, dali daquela região que convergiram para Piranhas para realmente ter certeza do acontecimento. Porque ela já estava com 20 anos ali e a gente só ouvia naquela época, dizia, mataram Lampião, mataram, e ele nunca... Era verdade isso aí. Então, quer dizer, muitas pessoas convergiram para lá. E, em seguida, repórteres, como vieram de Rio e São Paulo, para fazer o levantamento desse acontecimento. Papai, como ferido, de imediato ele foi receber os cuidados médicos, né? E depois disso daí tiveram aqueles prêmios que já haviam sido estipulados, e a gente sabe que a repercussão foi até internacional e logo em seguida, quer dizer, nos Estados Unidos, alguma área lá nos Estados Unidos e em outros países também, foi comentado esse acontecimento da morte de Lampião. E papai também dirigiu-se para a capital federal naquela época e foi recebido pelo presidente da República num almoço que foi feito para ele numa granja de um amigo do governador, do presidente da República, doutor Getúlio Vargas. Então papai se dirigiu para essa granja. E lá o doutor Getúlio passou o dia com ele e teve próximo, fazendo perguntas e tudo mais, questionamentos. Há um momento que ele chegou para a ordenança, aquela pessoa mais próxima dele, que era uma pessoa conhecida como Gregório. Aí Getúlio Vargas chegou e disse, eita Gregório, hoje você perdeu seu posto. Quer dizer, quem estava no posto de Gregório era papai. E lá havia também um zoológico, um pequeno mini zoológico, que ele viu um teju, e chegou para papai e disse, aqui é o famoso lagarto venenoso do Nordeste. Aí papai de lado assim respondeu, esse aí eu estou acostumado a comer na brasa lá no sertão. Aí ele olhou para papai e deu uma risada muito grande, isso é um índio. Quer dizer que os questionamentos dessa forma. Durante o almoço, Getúlio chegou para ele e perguntou também, ô Bezerra, você está acostumado a comer um churrasco como esse lá no norte? Aí o que meu pai respondesse ia sair distoante, porque se dissesse sim, eu estava menosprezando, se dissesse não, ele era quem estava sendo desmerecido. Não é do meu conhecimento que tenham feito um churrasco como esse para o presidente lá do norte. Aí disse que Getúlio Vargas, com a resposta dele, também deu outra risada muito grande, porque ele não esperava que ele tivesse essa saída assim tão inteligente, vamos dizer. Impressionante o controle emocional do senhor Paulo Brito ao fazer seus relatos referindo-se ao seu pai. Pois sabemos que quando um filho propõe-se a falar
sobre a sua figura paterna já falecida, corre-se o risco de, no mínimo, marejar os olhos. No entanto, ele foi de uma segurança ímpar. E nós aproveitamos o calor da emoção para fazer as perguntas que você, pesquisador, tem interesse em saber, já que algumas polêmicas rondam a figura do coronel. Alguns pesquisadores, mesmo sem o devido zelo em checar as informações, citam em alguns livros que João Bezerra teria alguns encontros com Lampião, inclusive para jogar baralho, ocorridos na própria fazenda Jerimum, de propriedade de seu sogro. O que nos causa espanto é que, mesmo sem provas cabais, os nobres colegas são tão contundentes que só faltam citar que o pano era verde e que o jogo era pôquer. Quanto a jogar baralho, papai não gostava de jogar. Então, quer dizer, ele não era dado ao costume de estar jogando. A gente, muitas vezes, em Garanhuns, é que forçava qualquer tipo de jogo para a gente se distrair ali de noite, mas jogos, outros jogos. Quer dizer que ele não se passava a estar jogando baralho, que eu saiba, em canto nenhum. Principalmente com Lampião. Segundo, Lampião, eu em contato com o próprio soldado que eu visitava, muitas das vezes que eu fui a Piranhas, o Elias, eu perguntei a ele, eu digo, Elias, qual a relação a esse comentário que papai jogava baralho com o Lampião? Aí ele disse, Paulo, tire isso da cabeça, porque o tenente, em momento nenhum, se deslocava para qualquer lugar que fosse sem levar um da gente. Então, ele sempre estava acompanhado por um soldado. E Lampião, apesar dele respeitar a família nossa, que ele foi, em um determinado momento, chegou a, quando Almocrevava conheceu a família da gente lá em Piranhas, os meus bisavós, então ele respeitava. Mas que houvesse esse... Quando o Lampião atacou Canindé do São Francisco, que saiu de Canindé do São Francisco e depois teve o combate da Maratuba, ele passou pela fazenda do meu avô, na margem do Rio Contrário, na margem de Sergipe, e prendeu o meu avô Francisco Corrêa de Brito e o meu tio Joãozinho, que já tinha sido prefeito de Piranha. Os dois estavam presos lá. Quando meu pai teve o primeiro combate com o Lampião, isso em 1932, ele com 8 soldados e Lampião com 48, quando saiu, depois de fazer aquela desgraça de Canindé de São Francisco, que ainda hoje eu me questiono por que uma cidade tão sofrida, que foi com pessoas ferradas, mortas, ferradas, se propõe a botar a estátua de Lampião e de Maria Bonita na entrada da cidade. Mas isso aí é uma coisa que compete hoje ao que se explora a nível de turismo, a nível de receita. Então isso aí é uma coisa que pode-se até se admitir. Mas quando o papai teve esse combate, meu avô e o meu tio estavam presos lá. Então, quer dizer, ele não tinha relacionamento, ele conhecia a vida de Lampião por uma questão estratégica. Mas próximo, eles jamais estiveram, isso relatado por todos os soldados com quem eu mantive contato, com Zé Baixinho, que passou muito tempo conosco em Garanhuns. Então, isso aí é uma coisa que não tem cabimento. E partindo para a nossa segunda pergunta polêmica, indubitavelmente, um dos maiores anseios por parte daqueles que se propõem a analisar o tema é tentar descobrir quem teria sido o grande fornecedor de armas e munição para Lampião. E mais uma vez, alguns escritores, de modo leviano, fazem com que esse tipo de acusação
venha recair sobre a figura do coronel. E o que nos causa estranheza é que, até o final da década de 90, esse tipo de comentário sequer existia. Só veio à tona quando um grupo de pesquisadores, cujo qual eu fazia parte na ocasião, fez uma entrevista histórica com o senhor Durval Rosa em sua residência no município sergipano de Poço Redondo. E nunca é demais lembrar que tanto ele como seu irmão, o coiteiro Pedro de Cândido, foram testemunhas oculares do combate do Angico. Porém, mesmo com toda a fidalguia do senhor Durval para com nossa equipe, não podemos fugir à realidade, pois, nitidamente, na parte crucial de seu relato, ele entra em contradição ao citar, abre aspas, "Na véspera do combate, eu levei um saco de balas para Lampião a mando do tenente, e eram as primeiras balas de fuzil que haviam saído com o bico vermelho e a polícia não tinha ainda", fecha aspas. Ora, senhores, se esse tipo de artefato bélico nem mesmo a polícia tinha acesso, quem era João Bezerra a não ser um militar? Isso posto, fica fácil sair em defesa do coronel. Para tal, basta colocarmos em voga uma simples e básica lição do direito, onde a mesma cita: quando o depoente acusa alguém e logo em seguida entra em contradição, cai por terra todo o seu depoimento. Olha, como eu relatei inicialmente, o papai passou dias em Delmiro Gouveia no aguardo de qualquer informação de Piranhas, que foi o que realmente aconteceu. Então, se ele já estava em Delmiro Gouveia e nesses 4 dias ausente, ele não podia no dia anterior estar mandando munição. Depois, o Durval, ele era uma pessoa muito jovem. Segundo a Mauri disse, se não me engano, ele tinha 17 para 18 anos, era um camarada muito jovem. E que Lampião conheceu o Durval em contingência dali de alguma coisa do transporte, pediu uma máquina, o que foi. O pessoa que mantinha contato mesmo com o Lampião era o Pedro de Cândido. Era o Pedro de Cândido, que era o irmão dele mais velho, desculpa, mais velho. Mas, vamos dizer, mais velho que ele. E o próprio Pedro não sabia onde o papai estava. O próprio Pedro foi tomado de surpresa quando ele foi chamado à presença de papai. Então, quer dizer, se o Pedro, que era o coiteiro, não levou, se o Pedro foi tomado de surpresa com a presença de papai lá para pegar as informações dele, se papai chegou de surpresa conversar com Durval, já por indicação de Pedro, como é que no dia anterior ele teria mandado o Durval munição e em seguida vai arquitetar um ataque a um grupo de cangaceiros que ele não sabia o quantitativo e ia municiá-lo para levar tiro deles? Quer dizer, é uma coisa que não tem, foge do senso normal das coisas. Quer dizer, historicamente, papai já estava há mais de uns 4 dias em Delmiro Gouveia. Ele cita até, se não me engano, 5 dias em Delmiro Gouveia. Então, como é que no dia anterior ele estaria enviando por Durval, uma pessoa que nem mantinha relacionamento com Durval, o relacionamento dele era com Pedro, de papai era com Pedro, para estar mandando por Durval munição e para fazer esse combate logo em seguida? Então, essa é uma coisa que vem do imaginário lá, criativo, de Durval. Sem dúvida, isso é uma acusação muito séria aqui para você dizer, tem que ter como provar. O meu modo de ver, enquanto pesquisador, é que Durval, naquela época,
1938, era ainda quase que uma criança, um adolescente. Criança, vamos lá, que eu tenho exagerado na palavra. Mas ele era jovem demais, e no meu modo de ver, no final da vida, nesse depoimento que ele deu a vocês, principalmente, ele quis como que valorizar a participação dele naquele episódio. E isso pode ter contribuído para que ele contasse essa história de que levou essa munição para entregar a Lampião. Por que é que eu falo assim? Eu acho que, mesmo que isso tenha ocorrido, a pessoa ideal para se fazer aquilo naquele momento não seria Durval. Seria o próprio Pedro de Cândido, ou alguém mais experiente para lidar com esse tipo de coisa. Para mim, Durval, naquela época, era muito jovem para ter essa responsabilidade toda de entregar armas a Lampião, supostamente mandadas por João Bezerra. Finalizando a tríade polêmica, iremos abordar a morte do soldado Adriano Pedro de Souza, inegavelmente o único militar a tombar morto no combate do Angico. Porém, é de bom tom lembrarmos que em combates anteriores, alguns militares que perdiam suas vidas no campo de batalha acabavam sendo sepultados em cova rasa exatamente no próprio local do tiroteio. Isso aconteceu, por exemplo, no famoso combate da Baranduba, ocorrido em Sergipe no dia 9 de janeiro de 32. Já no caso de Adrião, aconteceu exatamente o contrário, pois João Bezerra, mesmo estando ferido e perdendo muito sangue, teve todo o zelo para com a remoção do corpo do militar, que inclusive recebeu um sepultamento cristão, com honras militares, recompensas e promoções póstumas concedidas à família. João Bezerra, em Piranhas, ele era a figura de maior realce, uma vez que ele era comandante das volantes. Então, quer dizer, não havia um soldado que retrucasse uma determinação de papai. Primeiro porque tudo aquilo que ele dizia, ele fazia. Então, não tinha perigo. E era sempre em defesa dos seus subordinados. Havia essa coesão ali com a liderança dele. Liderança, inclusive, até sob Chico Ferreira. Chico Ferreira era um liderado dele também, que tinha muito respeito a papai e que devia muito a papai. Devia delicadezas, papai conseguiu delegacias para Chico Ferreira ser delegado. Ele não foi uma pessoa colocada ali, como muitos dizem, que foi colocada ali só para olhar papai como uma pessoa que estava ali como que fiscalizando. Isso não tem cabimento. Não ter cabentado o relacionamento de amizade e de subserviência, de respeito do Chico Ferreira. Porque o próprio Antônio de Jacó, que era uma pessoa que se dizia uma pessoa que era ingovernável, que ele não se subordinava a ninguém, dado o seu estilo, mas que com o papai, ele mesmo, ele relata que o papai disse: Antônio, deite-se aqui embaixo da minha rede. E ele disse que, mesmo reclamando, disse: eu me deitei. Eu me deitei porque eu obedecia muito ele. Com relação a quem matou, vamos dizer, o Adrião, em nenhum momento, vamos dizer, meu pai registra ou fala quem poderia ter sido que matou o Adrião. Eu só sei que ele, depois disso, ele teve todo o cuidado para que Adrião recebesse todos os elogios e homenagens merecidas. Porque ele, na primeira edição do livro dele, em 1940, ele já coloca a fotografia de Adrião e coloca Adrião como herói. Adrião depois recebeu duas promoções, enquanto os outros só receberam uma promoção, e a Força Militar fez referência, publicou em boletim, em todas as referências que existem sobre o nome de Adrião, são referências elogiosas de um mártir no cumprimento do dever naquele momento.
Então, Adrião, em momento algum, ele foi esquecido. Ele foi muito bem lembrado. Infelizmente, depois de uma série de complicações, após sofrer um segundo derrame cerebral, João Bezerra deixa o convívio dos seus no dia 4 de dezembro de 1970, quando residia no município pernambucano de Garanhuns. Podemos dizer, inclusive, que de modo prematuro, afinal de contas, 72 anos não era uma idade tão avançada assim. Vejamos agora como foram os últimos momentos de vida desse nobre militar que indubitavelmente entrou de maneira incisiva para a história recente do nosso país. Inicialmente ele teve um derrame em Maceió, quando estava em Maceió. Mas foi uma coisa que ele conseguiu depois se recuperar desse derrame, que ele foi com uma certa dificuldade de mobilização. Mas isso lá em Garanhuns, depois ele recuperou. Mas ele morreu também de outro derrame. Ele foi acometido desse segundo derrame, que não conseguiu sobreviver, e foi velado lá na nossa casa, mas ele em seguida, ele é trasladado para o quartel da Polícia Militar, onde recebeu honrarias militares lá do comandante, que era o comandante do Exército, que no momento comandava a Polícia Militar de Alagoas, e que tece com rasgados elogios à pessoa dele, que era uma pessoa que nós já conhecíamos, inclusive. E depois ele é enterrado no mausoléu da maçonaria em Maceió, que eu, no momento, eu não recordo o nome, sei que era Verdade 33, alguma coisa assim. Mas depois de muito tempo nós trouxemos ele aqui para Recife, e ele está aqui em Recife, no Parque das Flores. Mas inicialmente ele foi para o mausoléu dessa maçonaria que o acolheu e que a gente agradece muito pelo tempo que teve com ele lá no mausoléu, e que nós fomos lá pedir esse translado para aqui e levar os nossos agradecimentos à maçonaria, essa Verdade 33, eu não recordo totalmente o nome, e fica aqui registrado esse nosso agradecimento que no momento foi feito. Finalizando o nosso documentário, temos a honra de contar com a participação do Dr. Antônio Amauri, inegavelmente um dos maiores nomes ao que refere-se a pesquisa do cangaço no país. O que esse senhor conseguiu em termos de subsídios históricos é algo quase que inimaginável. Foram inúmeras viagens ao Nordeste, mais de 7 mil entrevistas com testemunhas populares e várias décadas dedicadas ao estudo. E talvez uma de suas maiores façanhas tenha sido o fato de conseguir uma entrevista exclusiva com João Bezerra, inclusive um ano antes de seu falecimento. Aliás, o coronel, ao lado de sua esposa, a senhora Cira Brito, mostraram uma fidalguia ímpar, pois não permitiram que o pesquisador fosse para um hotel, oferecendo-lhe hospedagem por 3 dias em sua residência. E fiquem atentos, pois logo em seguida ao relato do Dr. Amauri, será exibido pela primeira vez em um documentário um pequeno trecho dessa entrevista histórica apenas em áudio, onde o pesquisador gentilmente cede ao público esse arquivo que indubitavelmente trata-se de um dos mais raros da história do tema cangaço. Ele morava na Travessa Alice Dourado, número 3. E quando eu me apresentei lá junto com o Dr. Luiz Vanderlei Torres, que era juiz, eles nos receberam com uma gentileza desmedida. Foi fantástico conversar com o homem que
tanto combateu o cangaço, que teve a sorte de travar o último combate com o rei do cangaço, foi, para mim, como pesquisador, foi algo fantástico. Eu acho que o coronel, ele se abriu bastante, porque ele percebeu que nós tínhamos algum conhecimento. Eu acho que se eu fosse um repórter do jornal que desconhecesse totalmente o assunto, quer dizer, aí o entrevistado fala o que quer e não tem contestação, né? E não foi o que aconteceu. Olha, eu vi muitas armas, arma curta, arma longa, punhais, um facão muito bonito, que era a cabeça de uma águia, que estava com o Lampião, hoje ela está com o Frederico Pernambucano. Esses objetos, algumas roupas. A máquina de costura. É, a máquina. Eu até tirei uma foto junto com a máquina. Agora, tudo isso aí é um tanto quanto curioso, porque era uma máquina que Sila pediu para costurar o colote do sobrinho de Lampião. Lá no altar macabro aparecem duas. Interessante. Da onde que brotar do chão não brotaria? É verdade. E quando a tropa lá foi se colocando, que eu vi mais ou menos que estava colocada, que eu vou entrando aqui para dizer, vamos entrar aqui, eu vi o tiro lá. Tau! Menino, tiro dentro de gruta, a madrugada já estou. Menino, foi um estrondo. Epa, que peste foi aquilo que eu disse que não atirava. Um momentinho assim, aí abriu-se as portas do inferno. Faça de conta, olha, você faça juízo, sem fugir detonar um tempo só. Deve dar uma escuta. Sim. Não é uma tacada que animou o carro. É um fogo da mata. Olha, fora quatro metralhadoras. A senhora estava com quatro metralhadoras? Tá, metralhadora curta. Três e a minha era a minha era uma metralhadora potente. Foi bem. Nisto, a minha tropa no espelho não mandou que eu mandasse fogo. Detonado também de uma só vez. Eu meti a mão aqui, saltei essa pedra. Quando eu saltei essa pedra, caí do outro lado com a balada na perna e outra mão. Com felicidade, que era uma balinha fina, que até estourar, só fez atufiar um pouco, mas o dedo não teve nada. Aqui, e uma bala aqui na coxa. Não ofendeu o osso. Quando eu me levantei, bati com a perna no chão, a perna estava maciça. Quer dizer que balada em ferimento em carne, numa altura dessa, ninguém presta atenção. Aí, olhei para a minha tropa, você acredita que os tiros estavam sendo coordenados, tudo assim, igualzinho, e conforme eu disse, não queria um tiro do pescoço para cima. Se eu visse depois que ele ficasse um tiro em pau do pescoço para cima, eu abri em pé. Até descobri quem foi expulsá-lo.
Então, cada documento só tira por lá. Adiante, estava com o padre Ferreira, que eu botei com o padre Ferreira lá. Ele botou o sargento dele, também era muito bom, viu? Botou o sargento dele e vem beirando a minha tropa, que ele dava um... dava tudo para brigar junto comigo. Tinha um gosto danado. Vinha beirando minha tropa. Já encontro ele brigando com o soldado. O soldado Zé Gomes, estava com a metralhadora. O soldado dizia, fui eu, seu tenente, que derribei o cabra. O tenente dizia, fui eu, Zé Gomes. Meu chefe, eu não vi? Fui eu. Você está no metralhadora? Eu estou no metralhadora. Coisa e tal. E de que discussão? Peguei Zé Gomes aqui pela nuca aqui. Eu digo, dei um empurrão assim, por cima da macambeira, ele com a metralhadora na mão. Eu digo, por aí tu arranja cangaceiro que dá para encher o saco. Dana-te por aí que não vai brigar por causa de um cangaceiro. O cangaceiro ainda estava vivo. O compadre Ferreira dizia, cabra, você de onde é, cabra? Cabra, você como se chama, cabra calado? Cabra, você de onde é, cabra? Aí foi quando ele disse, sou do poço, já quase acabando de morrer. Antes de eu chegar, o soldado santo gritou, disse, seu tenente, seu tenente. Liguei, pai. Disse, o cego morreu. E essa peste anda morrendo? O cangaceiro morreu já. Morreu que já passei por cima de 7. Tá? Aí ele diz, eu me lembro da linguagem dele. E se essa peste não for o cego, eu quero ser um corvo. Então quando eu cheguei, então foi que vi a Maria. A Maria mostra uma perna. Engolido, outro estirado assim, o culote rasgado no salto que ela deu, entendeu? Virado assim, eu virei a cara dela para cá, conheci que era ela. Verifiquei mais ou menos ferimento na cabeça, outro no baixo ventre. Lampião com 3 ferimentos, no baixo ventre, outro no peito esquerdo, outro na região frontal. Qualquer um desses dava para acabar com ele. Tudo bem. Então, terminado aí o negócio, acompanhei, gritei para o compadre Chico Ferreira. Aí, a primeira vez ele veio, eu estava com 2 cabeças. Eu mandei ele voltar por onde eu vinha, compreendeu? Ele tirou mais, vinha com 7, achou mais 5, vinha com 7. E com os 4, fez 11. 11 cabeças.